fugindo de jeito nenhum. Já falei há 2 dias. Os super agentes têm uma missão especial. Vamos desvendar o mistério. E nós estamos aqui para ajudá-los nessa missão. Legal! Vamos abrir essa pop juntos? Nenhum trabalho é difícil quando é feito em equipe. Isso tudo apenas faz parte do trabalho de um super agente secreto. Olá, gente peixonauta. Peixonauta, aqui no Discovery Kids. Peixonauta, Marina e Zico, juntos com tantos amigos. Hoje tem mais uma aventura. Hoje tem mais uma missão. Qual será o mistério? Venha Pop indicar. Pra entender o mistério, todo mundo vai dançar. Peixonauta, bate palma, os amigos batem o pé. Nós queremos uma pista, a Pop Disco é. O caso do sumiço das cestas de piquenique. Ai, que dia lindo no parque! Chegando! Legal! Essa foi outra manobra perfeita! Muito boa, Zico! Ah, Marina, o que você trouxe para o piquenique? Ah, espera, deixa eu adivinhar.